o mar, em meio a esse mar que nós vivemos. E o louvor que eles entoaram aqui falou sobre o medo. E a letra do hino continua convidando essa pessoa para que confiasse em Deus. E o pastor Felipe, que depois, na ministração, ele foi mais a fundo, falando sobre esse mar bravio em que a gente vive, no meio deste mundo. As lutas, as tribulações, as dificuldades que nos cercam. Pode se assentar, por favor. E esse louvor e o que ele falou, confirmou aqui com o que estava no meu coração. Evangelho de São Lucas, capítulo 24, e o versículo 36. Eu quero ler esses versículos, mas antes eu preciso repartir algo com vocês. Vamos ler então o primeiro texto. Falava ainda essas coisas. São Lucas 24, a partir do versículo 36. Falavam ainda essas coisas quando Jesus apareceu no meio deles, ele disse: paz seja convosco. Eles, porém, surpresos e atemorizados, acreditavam estarem vendo um espírito. Mas Jesus lhe disse: por que estáis perturbados? E por que sobem dúvidas ao vosso coração? Vede as minhas mãos e os meus pés, que sou eu mesmo. Apalpai-me e verificai, porque um espírito não tem carne nem ossos, como vedes que eu tenho. Dizendo isso, mostrou-lhes as mãos e os pés. E por não acreditarem eles ainda, por causa da alegria, estando admirados, Jesus lhe disse: tendes aqui alguma coisa que comer? Então lhes apresentaram um pedaço de peixe assado e um favo de mel. E ele comeu na presença deles. Aleluia. Igreja, a gente muitas vezes ouve falar sobre o reino de Deus nas Sagradas Escrituras, ou reino dos céus, ou reino de Cristo. Eu estava, agora, foi ontem, eu acho, estava pesquisando um assunto. Agora, segunda-feira, nós temos a última aula do módulo aqui no nosso curso de BADEP sobre escatologia bíblica. E eu vou dar o encerramento da aula, é a última aula do livro, e se encerra esse ano e retornamos em março. E eu estava pesquisando, estava buscando mais alguma coisa sobre isso. E o assunto da última aula é sobre o reino milenar e sobre o juízo de Deus, o juízo de Cristo e o juízo do grande trono branco. Não vou falar sobre o juízo final aqui hoje. As últimas duas vezes que eu vim pregar aqui. Não, hoje quero trazer para vocês uma palavra de conforto. E não vou entrar nesses detalhes sobre escatologia bíblica, mas depois eu comentei com a minha esposa e com a minha filha e com a minha sobrinha, que nós estávamos almoçando, e eu fiquei maravilhado em descobrir uma coisa, que quando Deus fala, quando o Evangelho apresenta Jesus, e ele se dirigia às pessoas naquela época, dizendo: é chegada a vós o reino dos céus, ou é chegada a vós o reino de Deus. Ou quando Jesus, por meio das parábolas, dizia: no reino dos céus não é assim. Ou quando Jesus, por meio das parábolas, dizia: no reino de Deus é assim. Jesus muito falou sobre o reino dos céus. Muito falou sobre o reino de Deus. E sobre essa pessoa, Jesus Cristo, há uma incumbência.
há uma promessa. O apóstolo São Paulo fala em Atos, lá em Atos Apóstolos, Paulo fala sobre isso. Que vai chegar um dia em que Cristo irá julgar todos os homens. Todos os segredos dos homens. E o livro de Apocalipse apresenta Jesus como esse justo juiz. Não só como leão da tribo de Judá, não só como cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo, mas o apresenta como esse justo juiz. Porque nesse juízo do grande trono branco, a pessoa que vai julgar todos os homens de todas as eras é essa pessoa que veio como cordeiro, que se entregou pelos nossos pecados, que se ofereceu em sacrifício por nós e que levou perante Deus este sacrifício perfeito. Por quê? Porque o propósito de Jesus era trazer o reino de Deus, o reino dos céus, até os homens. E ele trouxe isso. Só que o reino de Deus, assim, ele não é visível. Como se alguém disse, lá está o reino de Deus, ou ali está o reino de Deus. Porque os judeus tinham a esperança no Messias, que o Messias viria e faria justiça contra as ações, contra os homens que sempre se levantaram contra a descendência de Abraão. O judaísmo ensina isso. O judaísmo tem uma grande crença, um grande apreço. Eles têm uma visão muito focada na questão de Deus, o justo juiz. O profeta Ezequiel, quando ele tem essa visão sobre Deus, esse justo juiz, e que Deus lhe mostra a visão do templo, o profeta Ezequiel descreve, diz que vê sobre o templo que está no céu, neste dia glorioso, escrito Jeová Tzedeknu, que no hebraico quer dizer Jeová, justiça nossa. Como que se fosse um grande outdoor escrito nos céus. Um grande letreiro escrito nos céus, mostrando que Deus é o justo juiz da terra. Ele é a justiça nossa. E havia nessa cultura judaica esse sentimento de justiça da parte de Deus contra a iniquidade da humanidade. E o Antigo Testamento descreve isso quando Adão e Eva pecam. Moisés descreve Deus vindo com justiça, fazendo o quê? Expulsando eles do Éden. Foi um juízo de Deus derramado sobre o primeiro casal. Moisés continua descrevendo isso no livro de Gênesis, quando Caim mata o seu irmão. Ali o juízo de Deus está manifesto, quando Deus expulsa Caim daquele lugar privilegiado. E Moisés vai descrevendo esse juízo de Deus, essa justiça, quando o fogo desce do céu e consome Sodoma e Gomorra, quando os homens antediluvianos que pecaram e não acreditaram na pregação de Noé, as águas do dilúvio vêm, e milhares e milhares e milhares de pessoas morrem, porque as águas do dilúvio obedeceram um chamado da justiça e do juízo de Deus. Eu vos disse isso para que vocês entendam que essa era a esperança do judaísmo na época, dos judeus na época, de que esse Messias viesse e causasse uma revolução e fizesse um levante contra o império presente naquela terra. Mas Jesus vem, ele era o Messias. Só que eles não viram. Eles foram cegados. E isso foi da parte de Deus. Mas esse Jesus que vem, ele diz que ele trouxe o reino de Deus. E que o reino de Deus estava presente. Eu quero que você entenda uma coisa aqui nessa noite. O reino de Deus está aqui entre nós. E ele
ao mesmo tempo tudo o que ocorre aqui conosco, nossas lutas, nossas dificuldades, nossos choros, as perseguições, nossas doenças, nossos fracassos, nossos pecados, tudo o que acontece aqui, que está dentro desse reino, acontece tudo ao mesmo tempo lá perante o Deus Todo-Poderoso. Não está mais desconecto, não é mais separado, não existe uma separação, não existe uma divisão. É tudo ao mesmo tempo. O reino de Deus está presente. Você consegue compreender isso e ver como isso é sério? Quando Estevão, o primeiro mártir da igreja primitiva, foi apedrejado. Estevão diz: eis que vejo os céus abertos e o Filho do Homem de pé à direita de Deus Pai. Você pode notar que o que estava acontecendo com Estevão estava acontecendo ao mesmo tempo no reino dos céus, perante os olhos do Deus Todo-Poderoso. É tudo conecto ao mesmo tempo, está tudo conectado, não está nada separado. Quero te dizer nessa noite, que tuas orações, que tuas lutas, tuas lágrimas, irmãos, isso é muito dinâmico. Se você puder fechar os olhos e imaginar, lá no livro de Apocalipse, quando João vê a visão, e ele vê as almas dos que são decapitados na grande tribulação, o apóstolo João diz que vê as almas desses que vêm de grande tribulação, clamando debaixo do trono de Deus e dizendo: ó Deus, justo juiz, até quando não farás justiça contra o sangue dos nossos irmãos derramado sobre a terra? É uma coisa dinâmica acontecendo ao mesmo tempo. Deus está atento a tudo. Você faz parte do reino de Deus. Você está incluído neste reino maravilhoso. Tuas orações, tuas lágrimas, teu sofrimento, não está nada separado. Acredite nisso. Não está nada separado. Não pense que Deus é uma coisa, mas muito, muito, muito longe, ausente de nós, não. Deus está atento a tudo. E estava atento ao sofrimento dos apóstolos, no texto que nós lemos. O Jesus ressuscitado. O rei daquele reino estava presente. Naquele momento, Jesus havia ressuscitado. Tinha uma ebulição em Jerusalém. Onde é que estava o corpo do Nazareno? Ah, foi os seus discípulos que roubaram. Foram os seus seguidores que roubaram o corpo dele. Os judeus não acreditavam em ressurreição. Principalmente a seita dos saduceus. Então eles se encontravam nessa situação e o apóstolo João, que estava, porque quem escreve o evangelho aqui, não conta um outro detalhe que o apóstolo João, que estava nessa situação, contou. O apóstolo João diz que eles estavam reunidos num lugar e as portas estavam todas trancadas. E eles estavam com medo, eles estavam atemorizados, que se mataram e crucificaram Jesus. Qual não seria o levante contra eles? E eles estavam reunidos em um certo lugar. Estavam com medo, estavam atemorizados. E o lugar estava todo fechado, as portas estavam trancadas. E Jesus, de repente, aparece no meio deles. Naquela situação, eles com medo, atemorizados, com dúvida. E Jesus, a primeira coisa que Jesus disse para eles: paz seja convosco. Jesus entrou naquele lugar alegre. Eu acredito que Jesus entrou naquela casa alegre, sorridente. Ele não entrou dizendo paz seja convosco. Ele entrou dizendo paz seja convosco. Como alguém chegando e dizendo uma boa notícia.
eles ficam atemorizados. Que a paz de Deus inunde tua casa, tua família, teus propósitos, teus sonhos, teus pensamentos. Porque nós estamos vivendo dias atribulados, como o pastor Felipe falou aqui, e que o mar está revolto, e é no meio deste mar que nós nos encontramos. Lutas, tribulações, provações, doenças, enfermidades sacudindo o mundo todo. Quando você vai para as redes sociais, você vê que esse mundo não tem paz. A notícia agora de poucos dias é de uma nova variante que surgiu no continente africano. E o mundo científico está atribulado de novo, porque eles não sabem se as vacinas que foram desenvolvidas é suficientemente capaz de refrear a força dessa nova variante. Que eles descreveram essa variante como terrível e violenta. É um mundo sem paz, é um mundo atribulado. É um mundo sem saber para onde ir, para onde correr. E isso nos atinge. E isso muitas vezes nos perturba. E isso muitas vezes nos afronta. Mas Jesus está dizendo para você aqui nessa noite: paz seja convosco. Paz seja contigo na tua casa. Nada mais ruim do que dentro de uma casa a filha está brigada com o pai, a esposa estar brigada com o marido, os irmãos estarem brigados entre si. Em nome de Jesus, paz seja convosco dentro da tua casa. Nada mais terrível que dentro do ministério os obreiros estarem brigados entre si. Mas essa noite, dentro do corpo de Cristo, a mensagem de Deus é: paz seja convosco. Aqui nessa noite, leve essa paz para dentro da tua casa. Leve essa paz para dentro do teu trabalho, para a tua escola, para os seus amigos. Transmita a paz de Cristo para o coração daqueles que estão aflitos, estão enfermos e estão angustiados. Leve a paz de Cristo, porque a paz de Cristo é uma paz duradoura. É uma paz que tem efeito, é uma paz verdadeira. Jesus disse aos seus discípulos: eu não dou a minha paz como dá o mundo. Por quê? Porque a paz do mundo é uma paz que termina. É uma paz que é passageira. É uma paz que ela começa, mas ela logo tem fim, desaparece. A paz de Deus é uma paz perene. É uma paz que transcende todo entendimento. Paz seja convosco. E os discípulos ficam atemorizados, porque achavam que se tratavam de um espírito. Porque ele, a manifestação desse verdadeiro evangelho, traz essa verdadeira paz. Então Jesus convida eles . Primeiro faz uma pergunta no versículo 38, mas eles lhe disse: por que estáis perturbados? E por que sobem dúvidas ao vosso coração? Vede as minhas mãos e pés. Olhe para Jesus. Jesus convidou os discípulos, disse para eles: olhe para mim. Olhe a minha mão e olhe meus pés. Esse é o Jesus que nos convida a olhar para Ele. Varão, levantado por Deus, sem defeito, sem mácula, nosso Salvador, nossa rocha, nosso escudo. Jesus convida os discípulos a olhar para Ele. É o Evangelho que te convida a olhar para Jesus. É o Evangelho que te convida a olhar para o sofrimento de Jesus. E ver como Ele foi eficiente no seu propósito. Como Ele foi eficiente através da sua morte e da sua ressurreição. Olhe para Jesus. Não olhe para os homens. Não olhe para os falsos ensinos. Não olhe para os falsos mestres. Não olhe para os falsos pastores. Não olhe para o homem. Porque senão, você vai se decepcionar.
Jesus disse: vede, olhe. Olhe para mim, olhe para as minhas mãos e olhe para os meus pés. Eu sou verdadeiro, eu sou de verdade. Então Jesus continua dizendo, no versículo 39, apalpai-me e verificai, porque um espírito não tem carne e não tem osso. Jesus vai mais além e convida os apóstolos a tocar nele, a palpar ele para ver se ele era verdadeiro. Ele nos convida a tocar nele. E como podemos tocar nele? Irmãos, nós tocamos nele quando nós abraçamos um irmão que a gente sabe que está fraco na fé, ou quando a gente abraça alguém que a gente sabe que está forte na fé e o abraçamos com alegria. Quando você estende a mão, quando você abraça alguém, quando você traz uma palavra de conforto, quando você chora com alguém, você está tocando em Jesus. Aleluias. Tocamos em Jesus quando nós estendemos a mão para o nosso próximo. Quando aquela pessoa que passa lá na frente da nossa casa, bate palma e pede 1 quilo de arroz ou 1 litro de leite. Quando você estende a mão para essa pessoa e você ajuda, você está tocando em Jesus. Aleluias. Tocamos em Jesus quando a gente reconhece que errou, quando a gente pede desculpa para alguém, quando a gente senta para contar as maravilhas do reino de Deus, as boas novas. Tocamos em Jesus quando a gente encontra alguém que está cabisbaixo e diz: isso aí não é para mim, eu não tenho forças para servir a Deus. Eu acho que Deus não me ama. Eu sou pecador demais. Tocamos em Jesus quando nós dizemos para essa pessoa que o reino dos céus, ela é bem-vinda, ela é bem-recebida, ela é bem-amada. É assim que nós tocamos em Jesus. Toque em Jesus nessa noite. Olhe para Jesus essa noite. Ele trouxe o seu reino até nós. E nós temos parte nesse reino. Bendito seja o nome do Senhor. Aleluia. E ele continua dizendo, versículo 40, dizendo isso, mostrou-lhe as mãos e os pés. E por não acreditarem, eles ainda, por causa da alegria, estando desadmirados, Jesus lhe disse: tendes aqui alguma coisa que comer? Então lhe apresentaram um pedaço de pão, de peixe assado e um favo de mel. E ele comeu na presença deles. Agora Jesus se pergunta. Melhor, vou te fazer uma pergunta. O que tu tens para oferecer para Jesus aqui? O que tu pode oferecer para Jesus? Você pode responder para mim: irmão Rodrigo, eu não tenho nada para oferecer para Jesus. Porque me sinto indigno. Eu me sinto sujo, me sinto pecador para oferecer algo a Ele. Eu te pergunto, não tem um pedaço de peixe para oferecer para Jesus aí? Tu não tem um favo de mel para oferecer para Jesus nessa noite? Será que tu não tem um pedaço de peixe para oferecer para Jesus e um favo de mel? Ele está perguntando para ti nessa noite,
Tu tem algo para me oferecer? Tu tem algo para eu dar, para me dar, para eu me alimentar? Ele está te perguntando. E o que é que alimenta Jesus, irmão Rodrigo? O que eu posso oferecer para ele? Esse pedaço de peixe, irmão. Esse favo de mel. É a tua oração. É o que tu pode oferecer para ele. É o teu coração. São as palavras do teu coração. É a tua adoração. É isso, é só isto o que ele está te pedindo nessa noite. O pedaço de peixe e o favo de mel são as tuas lágrimas. É o teu arrependimento, é a confissão dos teus pecados. É você reconhecer que errou. É você reconhecer que é pecador. Isso é um pedaço de peixe. Isso é um favo de mel. E ele está te pedindo nessa noite. Me dá um pedaço de peixe, me dá um favo de mel. Ofereça para ele. O evangelista São Lucas disse que ele comeu na presença deles. E Jesus vai se alimentar do que tu oferecer. Jesus vai se alimentar da tua oração. Não precisa ser uma oração longa. Não. Pode ser em poucas palavras. Está angustiado, está triste, está te sentindo cansado, está te sentindo fraco, te coloque de pé. Vamos oferecer para ele um pedaço de peixe e um favo de mel. Eu não acredito que tu não tenha um pedaço de peixe para oferecer a ele aqui nessa noite. Eu não acredito que tu não tenha um favo de mel para oferecer para Jesus. É só o que ele está te pedindo. Ele não está te pedindo o teu carro. Ele não está te pedindo a tua casa. Ele está te pedindo um pedaço de peixe e um favo de mel. Ofereça para ele. Ore. Eu vou esperar você orar. Eu vou esperar você fechar os seus olhos. E conversar. Pode conversar baixinho com ele. Lembra do reino de Deus. Tudo que está acontecendo aqui e está acontecendo lá no céu. Tudo que nós ligarmos aqui será ligado lá no céu. Os seus olhos como chamas de fogo estão bem patentes, te olhando e te observando. O que tu tens para oferecer para Jesus? O que tu tens para oferecer para Jesus? Aleluia. Tá chorando por quê? Se você tem um Deus que cuida de você, oh, e jamais te esqueceu. Ele sabe de tudo que você está passando e mandou te dizer.